Senhoras e senhores, estamos de volta com o nosso MC Jogador, Modo Cara Jogador. Já deixa aquele likezão, vamos ver o que a gente vai ter pela frente hoje. Cuiabá, e a gente tem o grande confronto aqui pela Libertadores, Flamengo e Palmeiras. Simplesmente quartas de final da Libertadores, os dois últimos campeões, né? Flamengo e Palmeiras. Mas antes, Cuiabazinho, pelo Campeonato Brasileiro, a gente tá com a setinha pra baixo. Espero que não influencie aí no jogo do Palmeiras pela Libertadores. E teve gente que perguntou, Lucas, cadê o Arrascaeta? Tá no banco, tá? Não sou eu que monto o time, gente. A CPU aqui que controla e monta o time, bota o Arrasca no banco. Como eu já disse, gente, deixa o like e se inscreva no canal pra dar aquela força fazendo a sériezinha que vocês gostam muito, né? Então, vamos lá, faça sua partezinha também pra dar aquela moral. E vamos pro primeiro jogo do vídeo. Fair play, mas tem naturalmente... fair play! É, vamos pra cima! Quase tudo pronto pra bola rolar. E olha já o Flamengo ali viajando na saída. Cuiabá vai chegando, já vai. Boa. Vai chegar em mim. Já domina com categoria. Ei, mas fase falta, hein? Pô, eu tava jogando na Europa, mano. Aqui no Brasileirão eu tô sentindo que os caras tão batendo muito. Juizona já marcou a primeira, amarelou já pro Cuiabá. A gente domina, sai da marcação, vem um cara lá de longe e dá-lhe o carrinho. Boa bola. Vai fechar dois a marcação. Que bolinha pro Pedro! Pedro do céu, domina e chuta, filho. Tentou a cabeçada sem necessidade nenhuma. Mano, simplesmente olha a bola que a gente meteu pro Pedro, ó. Tapinha. Mano, olha só. Olha lá. Era dominar e chutar, tá? Ele errou, ele furou a cabeçada. Ele fez pior ainda do que cabecear mal. Ele furou a cabeçada. O tapa sensacional desse, ó. Faz o gol, Pedro. Gabigol faria. A gente já arruma a bola. Lá vem Flamengo de novo. Pedro. Pedro. Deu uma puxada linda, já boa, toca lá na ponta. Boa jogada. Bola do Flamengo, hein? Olha pra área. Manda o cruzamento. Pedro ia tentar um voleio. O Flamengo tenta pôr aquela pressãozinha. Aquela pressãozinha delicinha. Gerson. Traz. Vai tocando. O Flamengo trabalha bem a bola. Cruzamento. Vamos tentar a cabeçada pra fora. Difícil, né? A bola tava longe. Tive que mergulhar pra pegar essa bola. Mergulhar, tipo, voltar muito o corpo, na real, né? Não mergulhar. Ó, o cruzamento foi muito atrás. A gente teve que voltar o corpo pra tentar ajeitar. E não conseguimos botar força. A bola subiu demais. Mas o Flamengo joga bem no início. E a gente tem que fazer um golzinho logo pra deixar as coisas tranquilas. Ó, o Flamengo vai na pressão de novo. A gente já toca. Cuidado, Everton Ribeiro. Não tá fácil pra ninguém. Tu rola a tabela. Ih, toquei mal. Isso é raro, hein? Isso é raro, dar um toque errado ali, mas aconteceu. Agora tomou a bola Pedro. E já vai acelerando aqui na frente. Lucas. Chegou bem o Marlon, mano. Deu uma arrancada linda. Cobra rápido, cobra rápido. Vamos. Aqui, ó. Abertura vai, Flamengo. Boa. Gerson. Vidal, volta lá. Cuidado, chega cuidado, cuidado. Não perde a bola aí, mano. Pro campo de ataque. Cuiabá, lá foi vai o Cuiabá. Bola, fecha aí, fecha o cara, mano. Os caras saem jogando mal, feito. A sorte. Calma que a gente sabe o que faz aqui. Vou botar essa bola lá no meio da área. Que isso? Quase gol contra. Era procurando lá o Felipe Luiz, mano. Quase deu certo. Fica com a gente tem essa jogada muito boa, né? A gente deu duas assistências pro Gabigol no vídeo passado nessa forma. Já ajeitou aqui. Vidal tava dormindo. Pelo amor de Deus, né? Eu esqueço que o PES tem essas paradas, né? O jogador meio que dorme no ponto e deixa a bola passar do ladinho dele. O Cuiabá vai chegando com perigo. Chuta daí. Chuta daí, tem mano. Legal, tempo já estourou. É só dar uma bola, bolada pra fora. Isso, acabou. Primeiro tempo se foi. Flamengo dominante, tempo. Mas olha ali, só um chute a gol. Tá ligado? Do dominou tempo. A partida, mas não conseguiu criar. Vamos tentar ganhar essa bola aqui. Quase, quase, quase. Segundo tempo, Flamengo não cria nada. É só Cuiabá que joga. Isso. Joga boa bola. Longa lá pro campo de ataque. Agora foi uma. Jogar fácil, vamos jogar fácil. Isso. Opa. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. O Everton Ribeiro deu um berro ali, mas o juiz marcou nada não. Cuiabá vai vindo, olha a chance. Nossa, tava impedido. Cara, esse jogo tá muito estranho, tá muito corrido, mano. Vamos brigar aqui com o Marlon. O Marlon tá marcando bem, mas a gente consegue ganhar. Toca lá no Davi Luiz, a gente gira. Sai do Denilson. Vamos levando. Tem o Pedro lá atrás. Cruzamento. Pedro vai brigar. Gol, que isso? Pedro meteu um voleio. Rapaz do céu. Aqui, a gente ganha. Sai ninguém da marcação. Leva pro lado. Faz o cruzamento. A bola desvia. Olha o Pedro. Arma o voleio. Quase faz um golaço. Olha lá Pedro mesmo, né? E rapaz, o Arrascaeta entrou e já errou. Daverson, ele é perigoso. Desgaste, tem que né, cuidar, mano. Davinho gosta de aprontar pra cima do Flamengo. Tocou na frente pra gente se virar, né? Boa bola. A gente consegue chegar na frente.
Simano Luca. Que isso? Machucou a gente, pô. Que isso? Estamos sendo roubados aqui, é isso? Cara, que entrada frente, criminosa foi essa? O juiz mandou seguir. Foi 5 aqui que deu, ó. Dele. Dá vontade de dar um carrinho nele, mano. Tá maluco, velho. Entrada criminosa. O juiz não deu nada. Juizona, na verdade. Lançamento feito. Ó, Ayrton Lucas. Deu um tapa bonito pro Arrasca. Aí o Arrasca não vai ganhar ali. Tentar chegar junto aqui. Roubei a bola, pelo menos. Pô, a gente tá com a faixa de capita, hein? Olha o respeito aí com a gente. Que isso, mano. Faz a bola esticada. Já usando a faixa de capita. Só pra vocês terem uma ideia. Moral é grande. Wesley. Boa bola. Já toca aqui no Gabigol. Toca a bola Gabigol frente. Toca. Eu fui segurado, tá? Eu fui segurado, mano. Eu tava correndo, alguma coisa ficou me puxando ali. Fernando Sobral. Lá vem o Daverson. Só faltava de tomar gol do Daverson agora. Lá na ponta, Daverson ajeitou o corpo. Bateu. Parece piada, mas não é. Final do jogo, o Daverson faz gol. Que isso, mano. Do Cuiabá! Cara, inacreditável. Eles não fizeram nada o jogo todo. Foi a primeira chegada, de fato, eles marcaram um gol. Olha o torcedor malucaço. Cara, quando eu vi o Daverson ajeitando o corpo, eu sabia que ele ia marcar. Olha lá, ele ajeitou o corpo aí, já era. É, lascou pra gente 1-0, mano. Isso obriga. Vem uma rasca. Curtinho. Bateu pro gol. Bate virando já pra tentar alguma coisa, velho. Mas não deu. Vamos brigar. Daverson e Lucas. Olha o Gerson. Sobrou pra gente, bate. Vamos! Gol! Que isso? No sufoco a gente empata. Asca, toca. Gerson bate, o goleiro pega. Tiraram, a gente sobra. A gente meio que caiu ali. Não caiu. Chuta, gol. Ele meio que deu uma desequilibrada, velho. Pensei que ele ia cair. Valeu a assistência, valeu estar no lugar certo, na hora certa também. Olha lá, dominou como deu. E aí, mano, bateu como dava, tá ligado? Não tinha o que pensar, era chutar e chutar. E a primeira vez usando a faixa de capitão no Flamengo, a gente consegue já marcar um gol. Final de jogo, manos, pelo menos conseguimos um empate. O ideal era a vitória, mas o empate, pelo que foi o final da partida, foi bom. E com esse empate a gente cai uma posição, fica na quarta posição, olhando de longe ali, Palmeiras e Botafogo, mas nossa distância já foi maior para os dois, hein? A gente tá chegando. E chegamos a 6 gols em 9 partidas e 2 assistências. Estamos com um número de participações e gols bem legal. E agora, o jogo mais importante. Palmeiras e Flamengo pela Libertadores. Simplesmente quartas de finais. São os únicos brasileiros vivos ainda no momento. Quem passar vai pra semi. E vai ficar perto da conquista de mais uma Libertadores. Os dois times nos últimos anos têm disputado muito a Libertadores. Tanto é que são os últimos campeões. O artilheiro aqui da Libertadores é o Lorenzo, do Independiente del Valle. Tem o Zabadios também, do Boca. E o Pedro é o melhor jogador flamenguista ali, com 5 gols. Também tem o Gabigol com 3. Na fase de grupos, o Flamengo ficou com 14 pontos. 4 vitórias, 2 empates, 0 derrotas. Muito bem, saldo positivo de 9. Já Palmeiras ficou em segundo com 9 pontos, brigando ali com o Sport Cristal e o Colo-Colo. Teve 2 vitórias, 3 empates e só uma derrota. E teve um saldo positivo de 2, ou seja, a campanha do Flamengo é melhor que a do Palmeiras na Libertadores. Mas todo mundo sabe que o time de Abel Ferreira é muito bom e muito bem treinado. E olha só como eles vão para o jogo. O goleiro é Vinícius. Aí tem o Gustavo Gomes e Murilo na zaga, Piquerez e Rocha na lateral direita, o Marcos Rocha, Jailson, Richard Rios, o Veiga no meio campo, na ponta Arthur, na outra ponta Rony e de centroavante vem o Hendrick. E nosso time vai dessa forma aí: Santos, Davi Luiz, Fabrício Bruno, Varela, Ayrton Lucas, Thiago, Arrascaeta, Gerson, Everton Ribeiro, Pedro e Lucas. Ó, a gente não tá com a setinha pra baixo, pelo menos, e o Arrascaeta tá a fim de jogo. Vamos torcer que ele realmente esteja no dia dele. E é isso, galera. Vamos pro grande jogo aí do dia, do vídeo, hein? Palmeiras e Flamengo, a gente vai decidir ainda hoje pra ver quem vai conseguir a sonhada classificação para a semifinal. E é isso, bola rolando. Bola rolando, Flamengo sai com a bola e já um toque errado. E a torcida já empurra, né? A torcida já vem no clima, a torcida faz a festa, vamos lá. E a boa jogada do Palmeiras, Rony faz o cruzamento, tira daí. Pressão do Palmeiras.
Pressão do Palmeiras. Olha o chute. Que defesa do goleiro. Sem dificuldade. Olha que paulada. Acho que foi o Richard Rios, né? Ele recebe ali da tabela com o Rony. Solta o pé. O goleiro teve que catar. E a torcida do Flamengo pula e canta. Veiga. Olha o toque de nossa, cabeça. Tirou na linha. Arrasca. Deu um... Isso, Arrasca. Solta. Tira a bola daí. Quase que o Palmeiras faz de novo. Teve outra boa chance. Faz de novo não, né? Mas quase. Teve outra boa chance. Boa. Joga pra fora essa bola. Tava no meio da área. Consegue ganhar aqui. Nossa, não foi falta não? Boa. Por enquanto eu nem encostei na bola direito. Eu acho que nem encostei na bola, mano. Só pra vocês terem uma ideia. Só dá Palmeiras. O Flamengo não consegue jogar. Abri aqui pra aparecer. Isso. E aí na base do lançamento. Boa bola. Lucas. Esperando alguém passar. Toquei aqui. Ah, o Arrasca tocou mal. Cara, o Palmeiras tá insano, gente. É só toque de primeiro, os caras não param, mano. E o Palmeiras vai tocando. Agora. Não, não era aí não, pô. Gerson. Lá, ó. Boa bola, boa bola. Vambora, tá livre. Manda pro campo de ataque. Varela. A ideia é boa. Tem dois. A execução também. Murilo foi na bola. Manda tem o Pedro. Arma, correria. Pedro pensou demais, perdeu. Boa. Lucas. Já toquei lá do lado. Boa bola aqui. Ai, não. Boa, boa, boa. Bola nossa. Falta, falta. Estamos aqui para tentar alguma coisa. Um rebote. Não sei se ele vai bater direto. Arrasca Everton Ribeiro. Vem a bola na área. Passou por todo mundo. Tira ali a zaga. O Flamengo tentando. Toca lá na ponta. Arrasca, levanta. Tentei achar o Pedro. Não deu. Ô Veiga. Que jogada perigosa. Sai bem o Flamengo. Quer dizer, o Palmeiras. Cara, que jogo insano, mano. Joga longa lá pro campo de ataque. Agora os caras jogam muito do Palmeiras, impressionante. Aí a saída foi final boa. De primeiro chegou tempo, mano. Eles criaram um pouco, mas foram melhor na partida. A gente não conseguiu criar nada. Olha, duas finalizações contra nenhuma. Vamos pro segundo tempo. Dudu entrou. Bola. Tenta a jogada pela esquerda. Arthur, cruzamento. Boa. Cara, só sobra pra eles, impressionante. Eu tô aqui pra puxar o contra-ataque, a bola não vem. Outro cruzamento pra área. Boa! Saiu no Arrasca, hein? Arrascaeta. Ayrton. Não, Ayrton, aqui, ó. Abriu o Arrasca aqui pra você. Abriu na ponta e o cara não toca, velho. Resolveu virar o jogo. Passe errado. Chegou bem o Arrasca. Ai, não deu. Olha a tabela, Dudu com o Endrick. Lá vai Dudu, levou, tocou no Endrick. Azedou. Azedou. Gol deles. Endrick marca. Que bancada! Tabela linda com o Dudu. Olha a curva da bola. Dudu devolve. E Endrick solta o pé pra fazer. Cara, o Flamengo não tá jogando, gente. A bola não chega no ataque. Impressionante. Agora são o time se manda. Pro comentarista de arbitragem e pro comentarista técnico. Tentamos errado. Boa. Esperamos. Vai esquentar, inclusive, no bate-boca, na reclamação, nas divididas. Boa bola. Era pro Everton Ribeiro, ele não foi, né? Toca a bola à frente. Olha o Pedro. Tocou mal. Consegue vai, um briga. Partido. Ah, mano. Que isso, os caras tão demais, mano. Os caras do Palmeiras parece que... Rafael pô, mano. Veiga. São robô. Na moral, os caras não cansam, não tocam errado. Tudo de primeira. Opta por um passe mais boa. Longo. Não... Entrou Matheus França e Everton Ribeiro. E o Flamengo nada de jogar. Entrou o Gabigol. Vamos ver joga como é que vai sair o Gabigol. O Wesley também entrou. Olha o Tabata. Cara, faz uma falta. Não save. Rouba essa bola aí. Isso. Não consegue, ó. Não consegue roubar a bola. Jogada individual. Cruzamento na área. Boa. Saiu na gente. Lucas. Já toca aqui na ponta. Isso. Vim buscar o jogo. Toque errado aí, né? Toque errado aí, amigo. Lucas. Boa bola, se manda. Cruzamento. Área. Caraca, não sobra pra gente nunca, mano, nunca.
Final de partida, mas que lavada que a gente tomou do Palmeiras. Tudo bem que foi só 1-0. Tem que se preocupar, ó. Tem que fazer cara, alguma coisa pra motivar o jogador. A gente não viu a cor da bola, tá? Tá feio, não jogaram nada hoje, tá? A gente não viu a cor da bola. É, rapaziada, a gente vai ter que fazer um milagre lá no estádio do Palmeiras. A gente tem que ganhar de 2 gols a diferença. Cara, foi muito difícil, gente. Você não tem ideia, mano. Os caras só toque de primeira aqui e ali, não parava de correr. E agora a gente tem um jogo contra o Botafogo e depois a gente tem já o jogo da volta. Muito insano. Jogo realmente um patamar diferente. Os caras jogam muita bola. E sabe o que é mais da hora? Ou melhor, o que é mais complicado é que agora a gente vai pegar o Botafogo. O Botafogo tá em primeiro. Então assim, se a gente vencer, a gente chega com a moral alta ainda pro jogo contra o Palmeiras. Se a gente perder, mano, a nossa moral vai estar lá embaixo. Deixa eu ver como é que tá aqui. Nem vi, fui direto. Fui direto sem querer, queria ver como é que tava a moral do time. Mas vamos pro jogo. E começou a partida. Vamos lá, é clássico contra o Botafogo. Olha a batida no cantinho, só pra testar o goleiro, Douglas Borges. Cruzamento. Bola quicando. Isso. Tem aqui. Boa bola. Everton Ribeiro. Já sai tocando. O cenário tá bem definido. Joga aqui. Vem, vem. Só não sei quem vai aguentar já mais tempo. Segura. Boa bola no Pedro. Pra cima, ficar. Pedro deu mole e perdeu. Se segurando. Aí o juiz deu falta pra gente. Falta pro Flamengo. Lá vai Everton Ribeiro. Bota na área. Sobra pra gente o chute, que milagre do goleiro. Sensacionalmente o goleiro. Cara, tá aí o gol que a gente não perde geralmente, pô. E o goleiro foi muito bem. Olha, a gente soltou a bomba. Mano, soltamos a bomba de esquerda. Lá vem Everton Ribeiro. Tentei o domínio. Bora, bora. Ficou de frente, pode bater. Deixa eu tocar aqui. Devolveu bem. Ah, tá impedido. Sai do impedimento, pelo amor de Deus. Tô de costas, cara. É só tu puxar o teu corpo pra cá, né? Cruzou. Olha o toque de cabeça. Quase gol do Tiquinho. Tiquinho ganha no corpo. Protege. Pênalti. Cara, não é possível. Agora não é possível. Mostra o dedinho. Nananina, não. Não houve nada, ele diz. Não foi falta. O juiz deu simulação, mano. Olha o Tiquinho, que malandro. O Tiquinho tentou simular, mas cadê o cartão pra ele, né? Cara, o que foi isso ali? Lucas. Toca no Pedro. Pedro devolve. Fez a finta. Foi falta, e né? Foi falta. Foi falta. Já ia abrir pro chute. Calma lá. Cara, eu tô sentindo que a gente tá jogando aqui, tá? Não só nessa partida. As últimas partidas. Todas as partidas. Desde quando eu comecei o Rumo-Estrelato agora. Quando a gente consegue driblar um jogador, ele já vem fazendo a falta, matando, mano. É impressionante. Vamos lá, tem uma boa chance. Lá vem Lucas na batida. Gol! Marca e bota o Maracanã pra pegar fogo. Que batida linda. Que isso, mano. A bola vai lá, não tem jeito. Bola parada pra gente. É muito perigosa. Linda batida. Sem chance pro goleiro. Nosso segundo gol de falta com a camisa do Flamengo. Lá vem mais Flamengo. Pedro. Vou tocar aqui. O juiz marcou falta de novo. Everton Ribeiro na bola. Tem o Davi Luiz também. Quem vai cobrar? Foi o Everton Ribeiro. A gente vai tentar o toque. Bola quicou. Fica com o Flamengo ainda. Cuidado, cuidado. Tá difícil aí. Joga na ponta lá. Abre alguém. Isso. Pedro. Bola foi boa. Ah, Pedro. Tentou o drible. Deu ruim. 1-0 por enquanto, o Flamengo tem dificuldade de fazer gol, já notaram, né? E nossos gols foram, a gente teve 2 gols de falta, mas a gente não consegue meio que criar muita oportunidade de gol, bola rolando, nos últimos jogos pelo menos. Olha que perigo! Não, time, essa defesa tá uma mãe! Essa defesa tá uma mãe, Luiz Henrique. Boa jogada pela lateral. O Ayrton tava lá no meio campo. Olha como girou em cima do goleiro e fez o gol. Tudo igual no início do primeiro tempo, do segundo tempo. Boa bola. Cruzamento procurando Pedro pra fora, Pedro. A gente consegue ganhar. Bola pro Gabigol. Boa bola. Gabigol pegou o goleiro. Boa chegada do Flamengo, tirou da linha do escanteio. Ah não, sobrou pra eles. Então olha a pressão do Flamengo aqui em cima. Valeu, valeu, valeu.
Olha pra área. A gente consegue escapar. Bola perigosa. Ai, mano. Vai, Gabigol. Bola esticada. Boa bola de novo. Já toca bem. Gabriel, olha pra área. O Flamengo vai tentando chegar. Vitor tá Hugo. Tudo muito apertado. Toque errado, Vitor Hugo. E aí na base do lançamento. Limpou. Esse, a gente... Opa, chute. É mais uma falta. Falta mais aí. Uma falta. A gente protege bem, vinha tentando virar o Coisa, fez a falta. Se liga, ó. A gente é girando, segurando o Coisa. Vai lá e bota o bração pra gente cair. Rapaziada, temos mais uma chance. Olha o que tem de gente. Caramba, velho. Com direito a empurrões. Lá vem ele. Na tá batida! Gol! De falta num jogo só. Só ele. O camisa 21 tá afiado demais. Que isso, mano. No finalzinho, no finalzinho. Que batida linda de novo. Olha a batida perfeita, mano. Por onde a barreira subiu e tudo, mas a gente tá numa manha de bater a falta linda. Tamo numa fase sensacional. E é mais um dele. Esquece. Pode acabar, juiz. Nossa senhora. Simplesmente decidimos o clássico contra o líder. Vitória gigante do Flamengo. 2-1. Caramba, velho. Eu juro que eu fiquei nervoso naquela última falta. Eu tava assim, mano, a vitória tá na minha mão. Se eu bater direitinho, eu faço. E deu certo. Olha, com a vitória a gente fica na quarta posição, mas encostamos muito no Botafogo Palmeiras em primeiro, agora com 53. Rapaz do céu, é torcer pra gente estar num dia igual esse aqui, ó. Só que agora contra o Palmeiras, é o jogo de volta. É a decisão, rapaziada. Precisamos vencer por 2 gols de diferença, tá? Se for 2-1, na verdade, vai pros pênaltis, né? A gente precisa de no mínimo 2 gols de diferença. Se a gente fizer 2-0, a gente passa de fase. O Palmeiras fez uma partida simplesmente impecável no Maracanã. Vamos ver como é que vai ser na casa deles agora. Deixa eu ver. A gente tá um pouco cansado. Esse é o time que vai pro jogo, tá? Vamos confiar que vai dar bom. O time deles vai com o Rony na frente, Dudu e Arthur. Hendrick tá no banco. É tudo ou nada pro Flamengo. Precisamos da vitória. A torcida Palmeiras já tá Palmeiras. A bola tá rolando. Faz uma faltinha ali perto da área, faz. Vocês veem o negócio? Olha como o Palmeiras é diferente, mano. Já começa indo pra cima. Já começa tocando a bola bem. É diferente esse time do Palmeiras. Arthur já ganha lá. Lá vem Arthur. Vai levando. Tira. Isso. Boa bola no Pedro. Vai o Pedro. Segura. Tocou atrás, Pedro. Pedro ficou com a bola. Botou na área. Parece que o Pedro queria se livrar da bola, né? Os caras vão tocando bem. Ayrton Lucas foi bem. Não joga atrás, filho. A gente tá precisando vencer esse jogo, mano. Cuidado aí, meu zagueiro. Devolvi. O time vai tocando bem. Mateuzinho. Boa chegada, Mateuzinho. Pedro. Vai tabelando. Faz o passe, cruzamento. Vamos chegar batendo. Que milagre. Que milagre. Que milagre do goleiro. Cara, impressionante. Não, sério, impossível. Boa jogada do Flamengo. A gente aparece bem no meio da área. Olha ali, foi como dava. Foi na estica ali, dividindo com o jogador do Palmeiras. Escanteio pro Palmeiras. Quer dizer, escanteio pro Flamengo. Everton Ribeiro faz o cruzamento. Vamos tentar a cabeçada, tira ali. Vai que é nossa, vai que é nossa. Faz abertura. Tem até espaço. Devolve. Pô, devolvi mal agora, viajei. Escapou, pá. Aí é a nossa praia, pô. A gente já tenta cavar uma faltinha e deu certo. O cara entrou na nossa. E ganhou, inclusive, cartão amarelo. Olha como a gente pega, a gente faz o drible, mas deixa ali o corpo ali bater, ó. E o cara caiu que nem um patinho. Só que não foi bem frontal, né? Vou tentar aqui alguma coisa. Lá vai o Lucas na batida. Nossa, passou perto. Ele chega. Passou perto. Olha, vacilou. Ai, mano. Vacilou, mas conseguiu recuperar. O Flamengo tá bem no jogo, tem que aproveitar. A gente já faz a finta. O cara vai bater aqui, a gente consegue girar pra cima dele. Já toca atrás. Toca boa bola. Cruzamento diferente. Passa pelo Pedro. Não sei se foram eles que tiraram ou foi o Pedro que encostou, mas o Zé Rafael tira de qualquer jeito. Vai o Pedro. Fez o cruzamento. Cruzou, a gente tenta, não deu. Mais vamos tentar de novo. Que isso, mano. A gente tá se jogando todas. A zaga deles é muito boa. Ah, não.
Rodrigo Caio. Ah, Rodrigo Caio, pelo amor de Deus, Rodrigo Caio. Não, cara, se aposenta depois dessa. Putz, mano. Gol do Palmeiras! Cara, só tava dando Flamengo. Rodrigo Caio ficou indeciso. Vou, não vou, vou, não vou, vou, não vou. No que ele foi, já era tarde. Lance patético, mano. Eu acho que foi o Rodrigo Caio, inclusive. Nem sei, vamos dar uma olhada agora. Olha lá. Bola ainda, ele vou, não vou, vou, não vou, vou, não vou. Parou 10 vezes, rodopiou. Aí no que ele foi já era tarde. Poxa, que vacilo gigantesco do Rodrigo Caio. E agora o Palmeiras fica uma vantagem muito confortável. De novo, ó, olha lá. Essa giradinha aí foi pra matar, né? O ideal era um golzinho agora. O time do Flamengo joga a bola pra trás, cara. Dá um nervoso, mano. O time perfeito. Ribeiro. E a zaga dos caras é monstruosa. Ganha todas por cima. Impressionante. 1-0, a gente tem que conseguir um milagre. Tem que fazer dois gols pra levar pros pênaltis. Vamos lá, Flamengo. Pedro. Boa jogada. Piqueires. Boa. Nossa. Melhor Vitor Ribeiro. Aí o. Olha o chute. Pegou o goleiro. Bola é nossa. Vamos lá pra cima, vim buscar a bola. Já toca aqui. Arrascaeta. É o Arrasca. Aí o Vidal. A gente consegue escapar. Bateu a bomba, golaço. Pega a bola. Golaço. Pega a bola e vamos embora. Vamos que dá tempo. No cantinho, uma bomba, mano. Que isso. Quem sabe agora tem tempo, hein? Tem tempo, uma boa jogada individual. Tava bem marcado ali, ó. Eu recebo e já chega o Veiga, ó. A gente sai, tem outro atrás. A gente sai dos dois. E bateu bem. Bateu bem. Vamos em busca de mais um. Olha isso, que bola perigosa. E lá vem Palmeiras. Arthur. Boa, chegou roubando bem. Eita. Já tinha alguém aqui colado comigo. Quase, quase, quase. Valeu. Boa bola. Pedro. Pedro, não, Pedro. Ah, mano, esse time tá de sacanagem com essas bolas aí. Abre. Bem na esquerda. Isso. Já toquei. Vidal. Ah, de novo, botando a bola pra trás. Entrou o Gabigol, quem sabe, hein? Se ele tiver no dia iluminado, temos chance. Boa recuperação. Olha como os caras abriu. Ele já tinha perdido a bola, mesmo assim Marcos foi lá Rocha. E recuperou. Bora, Gabigol. Cadê você, cara? Pra fazer uma pressão lá. A gente fez o gol e o Palmeiras fica tocando a bola. Boa. Agora. Boa bola. Gabigol. Lucas. A gente consegue escapar. Que isso? Eu entendi. A gente driblou bem, depois furou. Mandei cruzar ali. Tentei o cruzamento. Bora, bora. Falta, falta. Os caras param na falta mesmo, pô. Já vai pro jogo. Lucas. Já toca no. Não, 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 não. Não, cara. Que tu foi brincar ali, pô? Joga sério. Olha o que aconteceu. Lateral pra eles. Cara, vai acabar a partida. A gente não conseguiu jogar depois que fizemos um gol. O time não conseguiu pressionar. O Palmeiras tem um toque de bola que é infernal. Os caras não erram. Cara, é talvez o último ataque. Vamos ver se o time aproveita. Vem bola pra frente. Não, sai jogando lá ainda. Marcelo, foi boa a bola, hein? Cruzamento. Vamos tentar a cabeçada. Passou pro todo mundo, mano. Vai, Marcelo Lomba. Já era. Olha lá, a bola fica com eles ainda. O tempo todo assim. Acabou. E nesse momento, ah, acaba a partida. O Flamengo tá eliminado, cara. Palmeiras é um time tinhoso. Olha que a gente tentou, mas nosso time também faltou um pouco de empenho depois que a gente fez o gol. Depois que a gente empatou a partida, o time não conseguiu pressionar. Quando tinha a bola, voltava a bola para a defesa. A gente foi melhor que o Palmeiras, mas não aproveitamos nessa partida. E na primeira partida eles foram muito melhor que a gente e aproveitaram muito bem. É, rapaziada, a Libertadores acaba aqui pra gente, o que é uma pena, né? Fizemos o máximo possível, metemos um golaço, mas não foi possível. Vamos ficar devendo esse título aí essa temporada, né? Que a gente ganhou Champions, mas
a Libertadores não vai vir agora. Queria, mano. Queria já a Libertadores já na primeira temporada, ia ser um sonho. Bom, vou terminar o vídeo por aqui. A gente tem que focar agora no Campeonato Brasileiro pra tentar conquistar. A gente tá chegando perto da liderança. E o Palmeiras tá lá. Nosso inimigo. Palmeiras tá que tá na Libertadores, no Brasileirão. Vamos tentar dar um jeito para eles. Tamo junto e até o próximo vídeo.